Os barcos chegam à praia depois de horas de balanço no mar. Eles trazem fruto de um trabalho duro. A gente entende essa necessidade de auxiliar no escoamento da produção, garantir uma renda mais justa. Foi aí que nasceu uma empresa com um nome curioso: Olha o Peixe. Quando captura o peixe, a gente entra em contato com a empresa, ele já determina quantos quilos, e a gente já separa e esse está garantido. Este é um empreendimento social que não se limita a pescar e vender o peixe. Uma das principais preocupações é estimular uma atividade artesanal que nem sempre é valorizada. Além disso, criar empregos e gerar renda para as famílias dos pescadores e para as comunidades que vivem tradicionalmente da pesca há várias gerações. A gente combina valores que eles entendem ser justo pelo pescado deles. Num ambiente refrigerado e que segue regras de higiene, eles são limpos, embalados e congelados. Quem faz esse trabalho é uma equipe formada, na maioria, por mulheres. Eu gosto do que eu faço, então eu queria trabalhar nesse meio que o meu marido também está trabalhando. Então, para mim, eu consegui conciliar casa, marido, filho e o serviço, tudo junto. Eu ganho bem, aqui também dá um bom dinheiro e eu tenho mais tempo para fazer outras coisas. A pesca é a atividade principal, mas sempre com um olhar no meio ambiente. Então, a gente também não trabalha com espécie ameaçada de extinção, respeita os períodos de defesa, mas também explica para os nossos consumidores a importância de respeitar esses períodos e de ter um consumo com alternativas locais mais sustentáveis. A frase "olha o peixe" também é um aviso quando o carro da empresa chega para fazer as entregas. Olha o peixe! A gente já conseguiu gerar renda para 112 famílias de pescadores e pescadoras que trabalham com a gente. Nossa, caiu do céu essa empresa aqui pra gente, né?